O Ministério Público Gaúcho negou o pedido da Câmara de Vereadores de Canoas para ter acesso ao inquérito que investiga denúncias sobre o envolvimento de três vereadores em casos de extorsão e lavagem de dinheiro. De acordo com o MP, o pedido foi negado porque a investigação corre em sigilo e está em andamento. Além disso, o órgão disse que a Câmara não está diretamente ligada às investigações, por isso, não há obrigatoriedade de repassar os documentos. Em frente à negativa, o presidente da Casa, o vereador Ivo Leste do PMDB, convocou reunião com os parlamentares para debater a possibilidade de instaurar uma comissão parlamentar de inquérito. O vereador Celso Janque do PP, que estava preso, foi solto após prestar depoimento. Os vereadores Dr. Pompeu do PTB e Francisco da mensagem do PSB são investigados mas não chegaram a ser detidos. A investigação que foi desencadeada pela operação CH cumpriu oito mandados de busca e apreensão em três gabinetes e cinco residências, além de um, de prisão temporária. thank you